Atleta atletismo Felisberto de Deus oferece medalha ao San Mutino, ao San Metan e da Timor-Leste. Felisberto contente teve sua prestação na Benihetan, também mais que Nihetan, a Leza e a Ventune, mas bem consegue lá e a Metro, Rio Lima, no Rio Sanulu e a Asian University Games, Tinanem. Felisberto Hatoli Hirakne, a fã delegação atleta Asian University Games, fila mais Timor-Leste, no cimo direito o Secretaria de Estado de Aventura no Desporto e Aeroporto Internacional, Nicolau Lobato, segunda NEM. Obrigado, agradeço pelo governo, a Secretaria de Estado de Aventura no Desporto, deve ser me chamado a Federação de Atletismo, Federação de Esporto Acadêmico, ele desfogou a minha batalha com a Convenção na Asian University Games. Ia 5000 na pecai de ia ia SEA Games ni 5000 na halo ia SEA Games halo 16 no ia University Games na halo 15 minutes no ia ida 10000 meters na halo pecai hadiah tambah aku bisa menem ain mor atlet SEA Games kami kon atlet SEA Games dan sa prestasi University Games lalos atlet universitari ni virus atleta nacional SEA Games éramos tumulto, antes éramos ia eventos SEA Games no mesmo partido, éramos atleta sempre uma completa muito que SEA Games éramos tumulto em University Games, né, né mas, pois vai tá bom trazer ganhar essa né atleta elite, tá bom bairro, né, tá bom sentir contente que vai ser, performance mesmo com a altura ou sentir contente, tamba, da técnica da condição no mesmo que, cederá lagi dan mereka konsegi rekod medal erua di hari setiap malam langsung di orang kulit tetes di allah mesukran satu kompeten ko leda nasional sini. Maske prestasi Felisberto Niantun iha Asian University Games tina ne, mebe ni mas permete sehadia dia kelutan rekor hirak ne atau bela sa dia kelutan iha futurum. Secretario de Estado de Aventura no Desporto Mos encoraja na fatin atleta siren e bela hetan medalha e Asian University Games atu continua treino no la bela la con esperanza, hodinune bela prepara andia clutan e a futurum. Clementino Maia, GMN.